Atenção, os motoristas que passam pelo Jardim América estão tendo dificuldades em relação às novas mudanças ou às mudanças do trânsito. E já teve, inclusive, acidente. Olha aí, ó, motorista entrando na contramão, motorista fazendo barbeiragem. Apesar da sinalização, tem muito motorista ainda entrando e tentando fazer o trajeto antigo. Muita gente não entendeu ainda as mudanças, Divino? Exatamente, Oloares. Nós continuamos aqui no Jardim América, agora no cruzamento da avenida C-232 com a C-233. Foi justamente aqui que ontem, na hora da chuva, aconteceu um capotamento. Uma mulher entrou na contramão com um Clio, colidiu com outro veículo e acabou capotando. Ela disse que não sabia que era contramão, Oloares, que ela se confundiu. De fato, a Secretaria Municipal de Mobilidade, ela vem operando mudanças, né, no trânsito aqui da região, no sentido das vias. A primeira etapa de mudanças foi em julho do ano passado e agora em janeiro houve uma outra etapa com mais mudanças. Nós vamos conversar então com o secretário executivo de mobilidade, o Ciro Meirelles, para explicar para a gente o que está sendo feito agora para que a população entenda de fato quais são as mudanças. Boa tarde, Ciro. Boa tarde, Vindo. Boa tarde, Oloares e a todos os telespectadores aí da TV Record. Uma satisfação estar aqui representando a Secretaria Municipal de Mobilidade. Então, Divino, o que que acontece? Nós temos toda uma convicção técnica dos estudos feitos pelos nossos engenheiros, o qual essas mudanças vão dar certo, já tem dado certo. Qual que é a intenção da Prefeitura de Goiânia? Dar maior fluidez no Jardim América, o setor o qual estava muito congestionado, travado, as ruas estavam curtas para sentido duplo, estacionamento, então assim, todas essas mudanças, o qual o nosso prefeito Rogério Cruz tem nos determinado, é justamente para promover uma fluidez maior, e isso tem acontecido. Não só a fluidez, também o estacionamento para os moradores, para os comerciantes, tem dobrado a quantidade de estacionamento, e as coisas têm acontecido. Agora, com relação à informação, o qual nós até agradecemos à emissora, o qual tem sido grande parceira para divulgar isso aí para a população, para os condutores, também nós colocamos aí agente de trânsito em todos os pontos críticos. Ontem foi um episódio qual estava um temporal, os nossos agentes inclusive estavam presentes no local, temos também faixas elevadas, informamos, tivemos uma preocupação aí de avisar o aplicativo Waze que das alterações, então já está mudado também no aplicativo. E é hoje o que nós temos que pedir para a população é mais atenção. Então, assim, infelizmente tivemos essa infelicidade ontem desse capotamento, mas foi uma falta de atenção da pessoa, o qual ela estava subindo na rua e colidiu com esse outro veículo aí. O Ciro estava comentando, Oloares, que há mais de 20 anos não havia mudanças tão significativas no trânsito de Goiânia. Por isso, o foco agora, Ciro, é na orientação da população. A SMM não está aqui para multar. O foco é orientar a população para que essas mudanças sejam mais compreensíveis. Com certeza, estamos com os agentes de trânsito, conforme a gente falei agora há pouco, nós estamos aí redobrando a quantidade de nossos agentes de trânsito, justamente para ter um suporte maior aí para a população, justamente para não acontecer o que aconteceu aqui ontem. O que que mudou de fato aqui na região, Ciro? Resume para a gente quais vias mudaram de sentido, o que que mudou aqui no trânsito? Divino, nós temos aí grandes corredores, o qual nós fizemos binário. Você pega aí a 149 com a 120, vindo lá da Vila Alpes até o Parque Amazônia, sentido único, tanto de ida quanto de volta. Pegamos aqui a 233, que também é um corredor muito importante, o qual sai da Praça Nova Suíça até a T9, em sentido único. Estamos pegando a 182, que faz o binário com a 233, saindo da T9, indo até o Parque Amazônia, em sentido único. Essas informações, né, quem quiser acessar com mais tranquilidade, entender direitinho, tem algum lugar onde ele pode ali acessar, ver um mapinha e entender de fato o que está acontecendo? Até, eu vou até contar uma curiosidade, Oloares. Vindo para cá, eu e o meu cinegrafista, o Sérgio Márcio, a gente colocou no aplicativo o endereço e por diversas vezes o aplicativo mandou a gente entrar em vias que agora são contramão, onde não pode entrar. Sim, Divino. Aí, no caso, é outro aplicativo que ele depende de onda de calor para ele fazer essas alterações. Agora, o aplicativo Waze, que é o mais utilizado pela população, ele já está virado. Então, ele já funciona, já está virado todas as ruas para sentido o qual hoje está essa nova configuração. No site da SMM tem também toda essa configuração nova do trânsito aqui no Jardim América? Sim, temos no site da SMM, da Prefeitura de Goiânia e também na rede social aí da SMM, você vai ver lá todo um mapa indicativo mostrando o melhor trajeto aí para os condutores. Bom, nós conversamos com o Ciro Meirelles, secretário executivo da Secretaria Municipal de Mobilidade Urbana. Oloares, tem alguma pergunta? Sim.
Na verdade, Divino, o que acontece muitas vezes é a falta de atenção, né? Eu estou acostumado a passar por essa avenida todo dia. Ela mudou, quando eu percebo, eu estou em cima. Gente, a gente precisa, né, de jogar com nossos neurônios e começar a buscar. Busca lá o aplicativo, o Waze está atualizado, segundo o Ciro, buscar vias de alternativas. Agora, muitas pessoas, elas sabem que houve alteração. Não, é só uma quadra, é só um pedacinho, é só uma esquina, vai dar certo. E nessa de vai dar certo, acontece um capotamento como esse que aconteceu ontem e durante a noite. Tem muita gente fazendo barbeiragem também. Ô Divino, só para a gente ter os guardas, eles continuam nesses pontos críticos aí nesse período de adaptação? O Aluara está perguntando se os guardas, se os agentes continuam nesses pontos mais críticos durante esse período de adaptação, por quanto tempo eles vão ficar? Aluares, nós temos um compromisso de ficar uma semana dioturnamente, de forma os pontos mais críticos com a presença dos nossos agentes. Se tiver a necessidade de ficar por mais tempo, com certeza nossos agentes vão estar todos aí à disposição aí para promover uma segurança, uma qualidade aí para os condutores e passantes aí da região. Tá aí, Aluares, e fica aí o conselho, a dica, né? Se sabe que o trânsito na região mudou, dirige com mais tranquilidade, pisa menos no acelerador, que as coisas vão dar certo. E sair com antecedência, né, Divino? Se tem um compromisso 11 horas, calcula mais ou menos, joga lá no aplicativo quanto tempo você gasta, de onde você está até aquele local, saia com antecedência e tudo mais, e não deixa sair de última hora louco, caçando lugar mais rápido, prático, para passar, né? A mudança, se você levar o pé da letra ali, melhorou em vários pontos. Agora a gente precisa aprender a utilizar essas mudanças e a gente tirar esse planejamento, né? Desprogramar o nosso cérebro para passar pelos lugares antigos. Obrigado, Divino.